Começa a chover forte. 16 horas, 15 minutos, na cidade do Crato. Gravando aqui para o canal David Viana. Relâmpagos, muito vento. Agora você vê aí nas árvores, né? Sequer a gente consegue enxergar aqui a Chapada do Araripe, né? Chuva forte nesse momento aqui na cidade do Crato. Maravilha, né? E com certeza chuva durante a madrugada, início da noite de ontem e agora. Todo esse acúmulo ele vai para o Rio Salgado e vai chegar com certeza ao Castanhão. Daqui a pouco o Castanhão está com 23% de sua capacidade. Mais de 1 bilhão e 500 milhões de metros cúbicos do Castanhão. Tá aí. Tempo fechado total aqui na cidade do Crato. E ali as nuvens, elas se movimentam, né? Essa chuva, ela tá entrando no Nordeste, no Ceará, ali pela Paraíba. Olha aí, relâmpagos. Bem forte, hein? Ali abriu um pouquinho, mas tá fechando, porque tem muita chuva aqui. Vou tentar pegar uma imagem aqui para vocês. Veja aí. Tempo fechado total. Afastei a câmera aqui. Último dia do mês de maio, 31 de maio. Chuva, trovoada e relâmpagos aqui na cidade do Crato. Olha só, que maravilha, que espetáculo da natureza. E com exclusividade aqui da cidade do Crato, a gente está enviando aqui para o canal David Viana em tempo real, viu? Chuva, Chapada do Araripe completamente ali já encoberta e tá vindo mais nuvens ali. Repito, essa chuva tá entrando aqui pelo norte, né, do Ceará. Paraíba, João Pessoa, chovendo muito, Recife. E essas chuvas acabam atingindo também o sul do estado do Ceará. Grande abraço, David Viana. Abraço para você que acompanha o canal em todo o Brasil e até fora do Brasil. Cratinho de Açúcar, Tijolo de Buriti. Muita chuva nessa tarde. Um abraço. Sou Vladimir Carvalho, da cidade do Crato, colaborador do canal David Viana.